Para muitos, o silêncio da noite é alívio. Para outros, é o momento em que a dor grita mais alto. Mas há um refúgio seguro onde lágrimas silenciosas se transformam em esperança, a presença de Deus. Hoje, não estamos aqui por acaso. Quem ora em meio ao choro encontra um consolo que o mundo não consegue oferecer. Talvez o coração esteja ferido por palavras que não foram ditas ou por gestos que machucaram. Talvez a alma esteja pesada pelas lembranças do que não deu certo, do que se perdeu ou do que ficou para depois. Mas mesmo nos vales mais escuros, a luz da graça ainda brilha, como escreveu o profeta Jeremias. Quero trazer à memória o que me pode dar esperança. E esta oração é uma ponte entre a dor que sentimos e a promessa que ainda se cumpre. Nesta noite, vamos clamar por paz interior, por libertação do peso emocional que carregamos em silêncio. Vamos pedir a Deus que renove nossa mente, cure os lugares que ninguém vê e nos proteja enquanto dormimos. Haverá também espaço para perdoar, para entregar, para agradecer. Não porque a dor sumiu, mas porque escolhemos descansar no colo do Pai. Quando o dia termina, também é tempo de deixar que Ele feche as feridas abertas, recolha os pedaços do nosso interior e sopre vida onde parecia não haver mais fôlego. Assim como o Salmo capítulo 4, versículo 8 nos assegura: em paz me deito e logo adormeço, porque só Tu, Senhor, me fazes viver em segurança. Essa é a promessa que abraçamos nesta oração, que mesmo entre lágrimas encontraremos segurança e renovo. Deus está presente em cada linha desta oração. E se você chegou até aqui, saiba, Ele quer falar com você. Há algo especial reservado para esta noite. Não saia antes de ouvir. Fique até o fim. Algo será restaurado em você. Uma resposta será semeada em seu coração. Uma cura vai começar. Vamos orar. Deus Santo, enquanto a noite se derrama sobre nós como um véu de silêncio, colocamos diante de Ti os nossos pensamentos cansados. Pedimos paz para o que ficou confuso, leveza para o que foi pesado e descanso para o que doeu demais. As horas do dia passaram depressa e mesmo tentando manter o controle, nos perdemos em meio às pressões, às preocupações e às exigências que nos cercaram. Mas agora nos aquietamos em Teu colo. Precisamos de paz, Senhor, não a paz comum, mas aquela que vem do alto, a que excede todo entendimento, a que não depende das circunstâncias. Assim como está escrito no Salmo capítulo 29, versículo 11. O Senhor dará força ao seu povo, o Senhor abençoará com paz ao seu povo. É isso que pedimos nesta noite, paz verdadeira. Libera-nos, Pai, dos sentimentos que não conseguimos explicar. Cura a dor que foi abafada por trás de sorrisos forçados. Perdoamos aqueles que nos feriram e também entregamos nossas falhas diante do Teu trono. Não queremos adormecer com rancor, nem carregar para amanhã o veneno da mágoa. Queremos dormir em liberdade, com o coração leve e com a alma em paz. Lava-nos por dentro, Espírito Santo, e derrama sobre nós o Teu bálsamo de cura. Somos imperfeitos, mas o Teu amor não falha. Somos quebrados, mas o Teu poder reconstrói. E nesta noite, clamamos, reconstrói o que foi despedaçado, cura o que ficou encoberto, transforma o que parece impossível de mudar. Entregamos os fardos que não conseguimos mais carregar, aqueles pesos que foram se acumulando, dia após dia, até se tornarem montanhas dentro de nós. Medos antigos, ansiedades novas, inseguranças disfarçadas de força. Sabemos que não fomos criados para viver sobrecarregados. Por isso, deitamos tudo diante de Ti. Assim como Jesus nos ensinou em Mateus, capítulo 11, versículo 28. Vinde a mim, todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Alivia-nos, Senhor. Sustenta-nos com Tua mão. Troca os nossos pesos pela Tua leveza.
Troca o nosso desespero pela tua esperança. Guarda-nos nesta noite, Pai. Enquanto dormimos, envia os teus anjos ao redor da nossa casa. Fecha cada porta que dá acesso ao mal. Rompe com toda a seta que venha contra nossa mente ou nosso espírito. Coloca um escudo sobre nossos pensamentos e sela com teu sangue cada cômodo do nosso lar. Assim como diz o Salmo, capítulo 121, versículo 7. O Senhor te guardará de todo o mal, guardará a tua alma. Que essa promessa nos envolva enquanto adormecemos. Que o invisível se torne abrigo, que o teu Espírito Santo seja sentinela do nosso sono. Purifica nossa mente antes do descanso. Leva embora os pensamentos inquietos, os filmes que não conseguimos parar de assistir por dentro. Limpa as vozes que gritam dentro de nós, os cenários de preocupação que insistem em se repetir. Coloca um filtro de paz entre nós e os ruídos que querem nos tirar o foco. Precisamos de um sono limpo, de um descanso restaurador. Que o teu Espírito sopre em nossos pensamentos e nos prepare para um amanhecer cheio de clareza e direção. Que nossa última lembrança antes de dormir seja a tua presença suave, acalmando cada tempestade mental. Toca, Senhor, os que estão buscando uma nova oportunidade de trabalho. Abre as portas certas. Remove as barreiras invisíveis. Conduz os passos com sabedoria para que cada currículo entregue, cada conversa, cada tentativa, seja guiada por ti. E para aqueles que já têm um trabalho, abençoa, amplia, protege, sustenta. Que haja provisão sem esforço desesperado, fruto sem esgotamento, favor sem manipulação. Concede tranquilidade no ambiente profissional. E para quem está esperando uma resposta, que o sim certo venha do alto, derrama saúde sobre nós, cura o que os médicos não conseguiram alcançar, acalma os diagnósticos, estabiliza os batimentos, restaura os órgãos, toca a mente de quem sofre em silêncio, de quem acorda no meio da noite com medo de não melhorar. Tu és o Deus que sara, e em ti está todo o poder. Como está escrito em Êxodo, capítulo 15, versículo 26, eu sou o Senhor que te sara. Cremos nessa promessa e declaramos cura sobre o corpo, a alma e o espírito. Nenhuma enfermidade prevalecerá onde tua mão repousa. Abençoa nossos filhos, Senhor. Onde quer que estejam agora, envolve-os com teu cuidado. Guarda o sono deles, protege contra todo o mal. Afasta influências nocivas, livra de amizades perigosas, fecha portas de engano, que cresçam sob o teu olhar, que amadureçam debaixo da tua voz, que se tornem tudo aquilo que o Senhor já viu desde o ventre, que nenhuma flecha os atinja, que nenhuma escuridão os alcance, cobre-os com tua luz, ensina-os a confiar, a ouvir, a te amar com liberdade. Concede prosperidade, Pai, mas não a prosperidade vazia, sem propósito. Dá-nos sabedoria para administrar o que já temos. Enche nossas mãos com o suficiente e nossos corações com contentamento, que possamos ver crescimento nas finanças, mas também no caráter. Que as contas se equilibrem, que os dízimos frutifiquem, que as sementes gerem colheita. Retira os bloqueios que impedem o avanço, aumenta os recursos e diminui os desperdícios. Que a provisão do céu encontre lugar nas nossas casas. Fecha agora, Senhor, todas as portas espirituais negativas, todo laço, toda armadilha, toda palavra lançada para nos desviar, que caia por terra em nome de Jesus. Que nenhuma brecha permaneça aberta. Que o que foi consagrado ao mal seja agora selado pelo teu sangue. Que todo ciclo de opressão se encerre. Que a noite leve embora os restos de escuridão. Que haja libertação onde antes havia confusão. Que a nossa alma seja limpa e que a nossa casa seja cheia da tua presença. Fortalece a nossa alma, Pai, porque mesmo quando o corpo repousa, há guerras travadas por dentro. O cansaço não vem apenas do trabalho,
mas das batalhas invisíveis que enfrentamos em silêncio, das dúvidas que nos visitam à noite, das lembranças que ferem, das expectativas que frustram. Precisamos de vigor espiritual, daquele que só o teu Espírito pode derramar. Como está escrito em Isaías capítulo 40, versículo 29. Ele dá força ao cansado e aumenta as forças ao que não tem nenhum vigor. Enche-nos de novo, Deus, que o nosso interior receba ânimo fresco enquanto dormimos. Te agradecemos, Senhor, pelas bênçãos deste dia, pelas pequenas vitórias que ninguém viu, pelos perigos que evitamos sem perceber, pelas palavras certas que nos impediram de agir com impulso. Há tanto que o Senhor fez e nem conseguimos medir. Agradecemos pela respiração, pela luz, pela comida, pelo teto, pela chance de recomeçar mesmo depois de errar, pela companhia invisível do teu Espírito. Nada passou despercebido aos teus olhos. E se o mundo não viu, tu viste. Se ninguém reconheceu, o céu anotou. Que o nosso sono seja ponte, não pausa. Ponte entre o que fomos e o que estamos nos tornando. Que a noite não seja apenas ausência de luz, mas um altar secreto onde o Senhor trabalha em nós. Que os nossos sonhos revelem direções, que o descanso regenere os pensamentos e que acordemos diferentes do que fomos ao deitar. Que esta noite seja profética. Que o sono seja lugar de cura e revelação, de silêncio sagrado e visitação divina. Que o céu se incline sobre nós enquanto dormimos. Recolhe, Deus, os pedaços espalhados da nossa história. Junta o que ficou pelo caminho. Cura as ausências, ressignifica as perdas, reescreve os capítulos com tua caligrafia perfeita. Se algo terminou hoje, que seja para abrir espaço ao novo. Se algo se partiu, que seja para ser reconstruído com mais firmeza. Nada é em vão quando estamos em ti. Nenhuma lágrima cai sem propósito. Nenhuma dor é ignorada. Tu és o Deus que transforma choro em cântico e feridas em testemunhos. Ilumina os corredores escuros da nossa memória. Liberta-nos dos traumas que ainda gritam, das palavras que nos congelaram, das experiências que deixaram cicatrizes invisíveis. Leva-nos às raízes do que nos paralisa. Ensina-nos a viver com coragem, mesmo com as marcas. Faz-nos novos por dentro, mesmo que a vida não mude por fora. Que a paz não dependa do que acontece, mas de quem habita em nós. Que a segurança não venha das circunstâncias, mas da tua fidelidade. Dá-nos mansidão para lidar com quem amamos. Que não sejamos reféns do estresse, nem do orgulho, nem da pressa. Ensina-nos a perdoar mais rápido, a ouvir com o coração, a falar com amor mesmo em dias difíceis. Que nossa casa seja refúgio e não campo de guerra. Que nossos relacionamentos sejam curados nesta noite. Que os vínculos desgastados sejam restaurados. Que a comunhão volte onde o distanciamento feriu. Que haja reconciliação mesmo sem palavras. Afasta os pesadelos, Senhor. Fecha as portas do inconsciente onde o medo tenta entrar. Que nenhuma opressão espiritual tenha espaço enquanto dormimos. Que as noites deixem de ser motivo de insônia ou aflição. Sela os nossos pensamentos com teu Espírito. E se sonharmos, que sejam sonhos vindos de ti. Sonhos que curam, que orientam, que profetizam vida. Como está escrito em Joel, capítulo 2, versículo 28. E acontecerá que depois derramarei o meu espírito sobre toda a carne. Os vossos velhos terão sonhos, os vossos jovens terão visões. Que assim seja conosco. Levanta escudos invisíveis sobre nossa casa. Que o mal bata à porta e não entre. Que o inimigo tente, mas não avance. Que a tua luz seja mais forte do que qualquer sombra. Que a tua presença preencha cada canto do nosso lar. Que todo ambiente pesado se transforme em altar. Que até o ar que respiramos seja consagrado a ti. Que cada quarto seja lugar de paz e cada cama seja trono de descanso.
Que nada impeça a tua presença de habitar conosco. Desperta em nós a fé que acalma tempestades. Que mesmo sem entender o que vivemos hoje, possamos confiar no que o Senhor fará amanhã. Dá-nos confiança sem cálculo, obediência sem hesitação, fé sem barganha. Que o nosso coração te siga, mesmo sem mapa. Que o nosso espírito te adore, mesmo em meio à dor. Que sejamos firmes no que cremos, mesmo quando os ventos mudarem, porque tu permaneces. E isso nos basta. Declamamos em uníssono: em paz me deito e logo adormeço, porque só tu, Senhor, me fazes viver em segurança. Salmo capítulo 4, versículo 8. Com essa promessa, encerramos esta parte da oração, não com ponto final, mas com vírgula de fé. Cremos que a noite ainda trará respostas, que o silêncio ainda revelará cura, que o descanso será um presente com nome, presença de Deus. Agora descansamos, não porque tudo está resolvido, mas porque o Senhor está no controle. A noite é tua, Senhor, e nós também. Renova-nos por dentro nesta noite, Pai. Assim como a terra precisa da chuva para florescer de novo, nossa alma precisa do teu toque para voltar a acreditar. Não queremos apenas dormir e acordar como quem cumpre mais um ciclo de dias. Queremos ser transformados enquanto descansamos. Que o Espírito Santo visite os recônditos da nossa essência e regue o que parecia seco. Que o teu sopro nos levante do cansaço. Que, ao abrir os olhos pela manhã, sejamos nova criação. Restaurados por dentro, leves por fora e cheios de propósito. Derrama sobre nós a sabedoria que vem do alto. Sabedoria para as escolhas que precisamos fazer, para os caminhos que se abrem e também para os que se fecham. Que não sejamos guiados por impulsos ou pelo que os olhos veem, mas por aquilo que o teu Espírito testifica dentro de nós. Como está escrito em Tiago, capítulo 1, versículo 5. E se algum de vós tem falta de sabedoria, peça a Deus, que a todos dá liberalmente. É isso que fazemos agora, em oração. Pedimos sabedoria para viver o amanhã com discernimento e fé. Dá-nos coragem, Senhor, para encarar o dia que virá. Que não nos rendamos ao medo das notícias, nem à ansiedade que tenta roubar nossa paz logo ao acordar. Fortalece os nossos ombros para suportar as responsabilidades e os nossos corações para continuar crendo, mesmo diante do incerto. Que a coragem não seja ausência de temor, mas decisão firme de confiar em Ti acima de tudo. Que não recuemos por insegurança, nem nos precipitemos por desespero. Queremos viver o amanhã com equilíbrio, com confiança e com fé. Purifica a nossa alma, Senhor, neste momento em que tudo silencia. Leva embora o que pesa, o que nos envergonha, o que suja o olhar que temos de nós mesmos. Tua presença é como um rio de águas limpas, o que lava por onde passa, que purifica sem ferir, que transforma sem acusar. Queremos ser mergulhados nessa água viva. Queremos que a noite nos limpe do que nos desconectou de Ti. Que sejamos puros como crianças diante do Teu trono, limpos de orgulho, de vaidade, de julgamentos e de culpas antigas. Pede-se pouco quando não se conhece o Deus que escuta. Por isso, nesta noite, ousamos pedir revelações. Que o Senhor nos fale através de sonhos. Que a noite seja mais do que repouso, seja um tempo sagrado de comunicação entre o céu e nossa alma. Que recebamos direções claras, visões que nos alertem, promessas que nos fortaleçam, como fez com José, como fez com Daniel, como fez com os profetas. Revela teus planos para nós. Que os sonhos desta noite tragam mais do que imagens, tragam instruções. Guia-nos em silêncio. Deus, às vezes não precisamos de vozes, precisamos de paz. Às vezes, o maior milagre é conseguir dormir sem o coração em guerra. Que a Tua voz seja o nosso norte, mesmo sem palavras.
Que o Espírito fale no interior, com impressões suaves, com sensações de direção. Que sejamos como ovelhas que conhecem o som do pastor e o seguem, mesmo quando não há mapa. Ensina-nos a confiar no que não vemos, a seguir mesmo sem compreender, a descansar mesmo sem respostas. Aumenta a nossa fé, aquela fé que permanece firme mesmo quando o cenário parece contrário. Aquela fé que acredita na semente mesmo antes de ver o fruto. Aquela fé que caminha por promessas e não por paisagens. Que o teu Espírito alimente a chama dentro de nós. Que cada dúvida seja vencida pela lembrança do teu caráter. Que as impossibilidades não sejam barreiras, mas oportunidades de testemunho. Que possamos dizer como Abraão, mesmo sem ver, está feito, porque o Senhor prometeu. Acalma as águas do nosso interior. Muitas vezes o cansaço não está nos músculos, mas nas emoções. Estamos exaustos de esperar, de suportar, de fingir, mas nesta noite escolhemos parar de resistir. Entregamos. Não queremos mais lutar com os nossos próprios braços. Queremos repousar nos braços do Pai, como uma criança que adormece no colo de quem ama. Que o Senhor nos embale com tua paz. Que o teu amor desfaça as tempestades do peito. Que o fardo do ser forte o tempo todo se desfaça agora. Protege os nossos pensamentos do bombardeio do mundo. Que nenhuma mentira do inimigo nos acompanhe enquanto dormimos. Que não sejamos assombrados por erros passados, nem enredados por expectativas doentias. Que a verdade do teu amor seja a nossa muralha. Que a nossa identidade em ti seja inabalável. Que possamos repousar seguros de quem somos, filhos amados, perdoados, protegidos, guardados, chamados para um propósito eterno. Restaura os sonhos que desistimos de sonhar. Toca nos projetos que deixamos de lado por medo de falhar ou por feridas não curadas. Traz à tona as promessas antigas, os desejos enterrados, as visões que apagamos. Se foram plantadas por ti, renascerão. Se foram prometidas por ti, se cumprirão. Que nesta noite, enquanto descansamos, o Senhor reacenda dentro de nós a coragem de crer de novo, a ousadia de recomeçar, a esperança de que ainda há tempo. Consola, Pai, os que choram calados, aqueles que têm sorrisos no rosto e tempestades por dentro. Que nesta noite o teu Espírito visite o quarto de quem está tentando parecer forte, mas desmoronando por dentro. Que as lágrimas escondidas sejam colhidas como sementes de fé. Que o consolo não venha apenas em forma de palavras, mas de presença. Que cada soluço contido seja abraçado pela tua misericórdia. Tu és o Deus que vê no escuro, que ouve o que ninguém escuta, que segura a mão mesmo no silêncio. Dissipa a confusão, Senhor. Em meio às vozes do mundo, às cobranças externas e internas, aos pensamentos em espiral, precisamos ouvir tua direção. Que o dia de amanhã não seja vivido com dúvidas amontoadas, mas com clareza de propósito. Que as decisões sejam firmadas em sabedoria e não em pressa. Que a nossa mente seja aliviada da sobrecarga e que possamos acordar sabendo o que fazer, quando fazer e com que espírito fazer. Que tudo esteja alinhado com a tua vontade. Sustenta as mãos que estão cansadas de lutar. Muitos de nós oramos há anos por algo que ainda não vimos acontecer. Mas nesta noite renovamos nossa entrega. Pedimos forças para continuar, mesmo que devagar. Que a perseverança seja alimentada pela certeza de que tu és fiel. Que não desanimemos antes da colheita. Que as promessas não sejam esquecidas pela demora. Que possamos dizer como o salmista em Salmo capítulo 27, versículo 14. Espera no Senhor, anima-te, e Ele fortalecerá o teu coração. Espera, pois, no Senhor. Apaga os incêndios internos, aqueles que consomem pouco a pouco a nossa tranquilidade. Que os pensamentos não mais se acelerem sem controle. Que a mente encontre ritmo de descanso.
Que o coração se acalme como o mar que obedece à tua voz. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Está escrito em Salmo capítulo 46, versículo 10. E é sobre essa palavra que descansamos agora. Aquieta, Senhor, o que ainda grita dentro de nós. Silencia o caos e planta a tua paz como raiz. Reforça em nós a certeza de que não estamos sozinhos. Mesmo quando ninguém responde, mesmo quando o telefone não toca, mesmo quando tudo parece ausente, o teu amor permanece. Que essa certeza seja travesseiro da alma. Que nossa solidão seja ocupada pela tua companhia. Que mesmo no escuro possamos sentir tua presença. Que a tua fidelidade seja mais real do que qualquer ausência. Que nos lembremos, o céu nunca fecha as portas. O teu cuidado é contínuo. Planta em nós a esperança do novo. Que o amanhã não seja apenas mais um dia, mas uma oportunidade de renascer. Que algo mude por dentro, mesmo que nada mude por fora. Que o recomeço não dependa de circunstâncias, mas de decisão interior. Que despertemos com coragem para viver diferente. Que a noite prepare o caminho para um novo tempo. E se ainda houver lágrimas pela manhã, que venham regando a fé, porque o novo não atrasa, apenas amadurece. Guarda nossos relacionamentos, Senhor. Livra de desentendimentos desnecessários, de palavras impensadas, de ressentimentos acumulados. Que sejamos construtores de pontes, não de muros. Que o amor se manifeste em atitudes. Que haja perdão, diálogo, paciência, compreensão. Que as pessoas certas permaneçam, que as erradas se afastem com paz e que o Senhor restaure o que foi quebrado. Que as conexões em nossa vida estejam alinhadas com o céu. Entregamos tudo, Senhor. Cada pensamento insistente, cada desejo não atendido, cada angústia que ainda pulsa. Deixamos tudo aos teus pés, sem reservas. Não queremos carregar para a madrugada o que o Senhor já pediu para tomarmos como jugo leve. Soltamos o controle, afastamos as mãos daquilo que tentamos resolver sozinhos, entregamos de verdade, com confiança, com humildade, com fé. Que a noite leve embora toda resistência, que a tua vontade seja soberana em nós. Pedimos guarda, Senhor, durante toda a madrugada. Que nenhuma seta invisível nos atinja, que nenhum ataque espiritual tenha permissão para tocar nossa mente, nosso lar, nossos entes queridos. Que cada minuto desta noite seja protegido por teus anjos. Que a escuridão seja apenas ausência de luz, nunca ausência de proteção. Que possamos dormir em segurança, sabendo que o teu olhar não dormita. Como diz o Salmo, capítulo 121, versículo 4. Eis que não dormitará, nem dormirá o guarda de Israel. Confiamos na tua vigilância constante, traz paz à nossa mente, que o silêncio da noite não seja preenchido com preocupações ou lembranças dolorosas, que haja quietude, serenidade, tranquilidade, que possamos respirar fundo e sentir tua presença pairando sobre nós como um véu de descanso. Que os pensamentos se alinhem com o céu, que as vozes internas se calem, que tudo dentro de nós se curve à autoridade do teu amor. E onde houver inquietação, que a paz reine como uma brisa suave. Conduze-nos ao silêncio interior, não apenas o silêncio que afasta o barulho externo, mas aquele que nos permite ouvir a tua voz. Que os ruídos do orgulho, da comparação, do medo, da pressa, se calem. Que a tua presença fale mais alto. Queremos ser como Samuel, que na madrugada respondeu: Fala, Senhor, porque o teu servo ouve. Como está em 1 Samuel, capítulo 3, versículo 10. Que também sejamos ouvintes atentos à tua vontade, mesmo nos momentos mais calmos da noite. Expressamos profunda gratidão pelo teu cuidado, Senhor, porque mesmo em dias difíceis, fomos sustentados. Mesmo em meio a lágrimas, fomos abraçados. Mesmo em meio à incerteza, o teu amor permaneceu constante.
Não sabemos tudo o que o Senhor nos livrou hoje, mas confiamos que a tua mão agiu em cada detalhe. Reconhecemos a tua presença no simples, no escondido, no cotidiano, e por isso descansamos com o coração agradecido. Concede descanso completo ao corpo, à alma e ao espírito. Que cada célula seja regenerada, que cada músculo relaxe, que os ossos sejam fortalecidos, que a alma respire alívio, que o espírito encontre renovação no teu abraço, que esta noite seja mais que repouso, seja tratamento divino, que acordemos como quem foi visitado, restaurado e revestido de força, que haja cura em cada minuto de sono, que o teu espírito ministre vida enquanto dormimos. Cura, Senhor, o coração cansado. Toca nas feridas que ainda sangram, nas frustrações que ainda doem, nos sentimentos que ainda pesam. Que a madrugada seja refúgio e não lembrança amarga. Que a dor seja tratada no santuário secreto da oração. Que o nosso coração bata no compasso do teu, manso, firme, cheio de esperança. Que o vazio seja preenchido com propósito. Que a tristeza seja vencida pela tua alegria. Que a tua paz abrace o que ninguém alcança. Declaramos pela fé que o dia de amanhã será um novo começo, um tempo de renovo, um tempo de respostas, um tempo de milagres. Não pelo que vemos, mas pelo que cremos, porque está escrito em Isaías, capítulo 43, versículo 19. Eis que faço coisa nova, agora sairá a luz. Porventura não o percebeis? Cremos nessa promessa. Declaramos que portas se abrirão, que caminhos se alinharão, que o que era impossível começará a se tornar realidade. Que a tua bondade nos alcance logo pela manhã. Firmamos a nossa fé nas promessas eternas. Não somos guiados pelas notícias, nem pelo cansaço, nem pelas emoções passageiras. Somos guiados pela tua palavra. E ela diz em Romanos capítulo 8, versículo 28. Sabemos que todas as coisas contribuem juntamente para o bem daqueles que amam a Deus. Mesmo que não compreendamos agora, sabemos que tudo será transformado para o bem. Por isso, descansamos no teu tempo, no teu jeito, no teu plano. E com os olhos fechando suavemente, encerramos esta oração com espírito tranquilo e alma rendida. Agradecidos pela tua presença, fortalecidos pela tua palavra e seguros pelo teu amor. Que o nosso último pensamento antes de dormir seja de fé. Que o último suspiro consciente seja de confiança. E que, ao acordar, a primeira palavra em nossos lábios seja: Tu és bom. Boa noite, Pai. Fica conosco e nos transforma até que o novo dia amanheça em glória. Se esta oração tocou o seu coração, não saia sem deixar um amém nos comentários. Inscreva-se no canal para receber orações como esta todas as noites. Compartilhe com alguém que também precisa descansar no amor de Deus. E prepare-se, o próximo vídeo já está sendo ungido com promessas de renovo. Boa noite, que Deus te abençoe profundamente. Até a próxima oração.